Hoje, mais cedo, antes de começar a live, eu depositei via Tron $182, usando o cupom SORTE, é claro. Antes, eu tinha depositado, de tarde, $500, $450 por Tron também. Esses $457 que eu depositei de tarde virou 640, e olha só o que eu aprontei, irmão. $20 deu merda, $20 deu merda, $20 deu merda. Isso aqui era pra alinhar a estratégia, tá ligado? Era 600 e pouco, aí eu dei o all-in 500 pra 1203. E eu ganhei essa faca aqui, ó, vou mostrar pra vocês. M9 Marble Fade de quase R$8.000. Veio maravilhosa, velho. Veio maravilhosa. Daqui uma semana eu vou passar ela pra minha conta principal pra eu começar a jogar com ela. Ela tá lá na conta secundária, que é a conta do Profit do Saulinho, né? Mano, e agora vamos tentar fazer o Profitzinho. 250. Postei 180. Se eu conseguir ganhar alguma faca de 200, já fica legal, velho. Na verdade, eu não vou nem numa OP. Eu tô pensando em ir nessa Desert Eagle aqui, ó, de $200, velho. E o que que vocês acham de eu dar todos os tiros com 1% de chance? 1% tá abençoado, velho? Vamos tentar, vamos tentar. Tá com 1%. Saulinho. 2% dá $6, velho. 2,37 a Cal. Caralho, eu não sei por que esse 3,77 me... Na moral, vou dar uns 10 tiros de 0,5%. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10. Agora, Clau, eu quero ir 9,9%. 9,99%. Mano, só na minha conta aqui da Zebra. Tá lá! Que da Zebra o quê? É isso, Clau! É isso! É isso! Uma Desert Eagle Emerald de Jomungadr. O lucro já veio, sobrou aqui, ó, $58 ainda, papi. Sobrou $58 ainda. Mano, eu vou pegar um monte desse agente, velho. Vou tentar pegar um, pelo menos, pra sortear pra vocês, mano. Uma gangue do Coronel Mangos, velho. Aí, chegou a Desert. Caralho, o nome dela tá todo em... Sei lá que porra de língua é essa, irmão. Essa Desert Eagle vale R$1.070. Mano, vamos traduzir esse nome? Tunian Esmeralda. Porra, é Tunian? Eu não faço a mínima ideia. Float 0,15. Irmão, melhor float para uma Field Tested, ok? Porque antes do Field Tested é Minimal Wear. Minimal Wear é 0,14. 0,1499999 pra baixo. A nossa veio 0,15. Muito legal. Float foda, provavelmente tem overpay. Muito foda. Pra um kit verde, essa Desert Eagle fica do caralho. Saulão, por que essa Desert Eagle é muito cara? Ela faz parte da coleção nórdica, irmão. Olha só, se a gente tentar fazer um contrato, o que que pode vir? Essa daqui pode virar a Negev e pode virar a Gangner. Porra, eu vou jogar um item de R$1.000 no contrato pra ter a chance de ganhar a Negev. Pra ter a chance de ganhar. Mas é lógico que não, né? Bom, guys, sobrou $50 pra nós arriscar, velho. Ou vamos abrir uma caixinha. Mamei. Por isso que eu prefiro aprimoramento. Caralho, deu certo, véi! Mano, eu não tenho muito interesse nessa... Ah, deixa eu fazer um bagulho. Ah, seria tão lindo, velho. Podia ter saído mais no Profit, mas eu saí com a Desert Eagle que eu falei pra vocês que eu queria, com um float excelente, tá? Um float excelente. E peguei também dois coronéis aqui, ó, Mangos da Bice. Esses dois coronéis aqui eu vou sortear para o chat, pra galera ficar na tropa do coronel, velho. Então, guys, quem quiser depositar aí no CSGO.net, eu já falei e vou repetir. Utilize o cupom SORTE na hora do depósito, que você ganha 40% de bônus no seu depósito. Depositou $10, vira 14, $100, 140, $1000, 1400. Qualquer valor que você colocar aqui vai dar 40% de bônus em cima do seu depósito.